Pois não. Pode fazer negócio bom. É super bom, né, super Pedro? Bom. É pra arrebentar. Sempre tá arrebentando. É mesmo? Né? E quantas vezes? 5 na promoção e 7 fora da promoção. Obrigado. Eu não queria gravar, mas tinha que perguntar pra ele se ia fazer negócio bom. Obrigado, viu? Manda a bala lá. Vambora, Claudinho. Vambora. Vamos falar. Ó, preços muito especiais pra você. Pode vir correndo pra cá. Ó, avião. Atrás do aeroporto de Congonhas. Repita. Atrás do aeroporto de Congonhas, na Avenida Pedro Bueno, 817. GGM, você vai comprar mármore, vai comprar granito com promoções, preços especiais em 5 vezes, né? Mercadoria anunciada em 5 vezes, o restante da loja em 7 pagamentos sem juros. Quer fazer a sua pia, quer fazer escada, quer... Lavatório, escada, soleira, o que você precisar na parte de marmorarias, nós fazemos mais de 100 cores de chapa à sua escolha. Vai decorar sua casa muito bem. A gente começa falando de quê? Granito Amarelo. Aonde Bahia. Tá? Qual que é? Esse aqui? Do chão. Esse aqui, ó. Granito Amarelo Bahia, na medida 40x30, 44,90 metro quadrado, em 5 pagamentos sem juros. Próximo, esse aqui? Mármore branco Espírito Santo, olha, na medida. Olha o preço! Na medida 61x30 ou 30x30, 19,90 metro quadrado. Repita. 19,90 metro quadrado, em 5 vezes. É loucura. Loucura total. Mas, cadê? Aonde? Aqui, ó. Aqui, ó. Qual? Tem o granito branco Bahia. Esse aqui. O verde ecologia e também o granito branco veneziano. 40x40. 59,90 metro quadrado. 59,90 metro quadrado. Para fechar com chave de ouro, o último aquele lá. Dois últimos lá, tá. É o granito cachimiro rosé e o granito branco champanhe. Na medida 40x40, 54,90 metro quadrado. 5 vezes sem juros, acima de R$1.000, hein? 7 vezes. Sem juros, segunda a sexta-feira das 8 às 18, sábado das 9 às 17. Na Avenida Pedro Bueno, 817. Telefone 5031-5721. Pode fazer bom negócio na GGM. Preço e qualidade só a GGM tem. Vem.